O pedreiro aposentado José Arteiro de Souza compareceu ao CEIR para fazer uma encomenda de mais uma prótese. Ele explica o que levou à amputação da perna e fala sobre o trabalho realizado no CEIR. Foi aqui uma dor que deu, aí tacou a trombose, aí foi o jeito de amputar a perna. Essas próteses, graças a Deus, aqui funciona bem. Bem, é nota 10 aqui. Eu caminho bem, faço meus negócios e tudo bem, tranquilo. Para pacientes como o pedreiro José Arteiro e muitos outros pacientes possam receber próteses e ter uma vida normal interagindo com o mundo, o trabalho começa exatamente aqui, na oficina de prótese do CI, que existe há 8 anos, prestando os bons serviços à comunidade, em parceria institucional com o Sistema Único de Saúde. Profissionais trabalhando com máxima atenção em cada produto ortopédico produzido. Os produtos são confeccionados de acordo com a necessidade de cada paciente. Os moldes são específicos e de forma personalizada. O objetivo é proporcionar independência e conforto para quem for usar. O coordenador da oficina ortopédica do CEIR, Paulo André da Silva Ramos, veio de São Paulo para assumir a oficina. Ele destaca o trabalho realizado nesses 8 anos. Muito feliz em poder realizar esse trabalho, que para mim era um sonho poder realizar isso aqui no Nordeste. Que depois de muito tempo em São Paulo, a gente vinha buscando trabalhar isso aqui no Nordeste, para que o nordestino, aquele que precisa de algum equipamento, de uma horta, de uma prótese, de uma cadeira de rodas, pudesse ter uma oficina para ser atendido. Eu, de segunda a sexta, trabalhamos aqui, sempre com o objetivo de atender cada vez melhor o pessoal aqui do Piauí, o paciente que precisa do Piauí e do Nordeste de um modo geral, já que outros estados também estão encaminhando pacientes para cá, acabam nos procurando e, graças a Deus, nós conseguimos atender. Para os funcionários da oficina, mais que um trabalho, é uma missão gratificante. É muito gratificante para a gente, né? Fazer o que a gente gosta, em primeiro lugar, e segundo, saber que estamos ajudando as pessoas a adquirir, caminhar novamente e se sentir satisfeito com a vida, né?